com o intuito de superestimar o trabalho, o bom trabalho, mas com problema, de Dorival Júnior no Flamengo, e tentando, de certa forma, diminuir os feitos do Jorge Jesus, que, convenhamos, talvez não seja para muitos a figura mais simpática do mundo, especialmente pelo estrago que causou em muitos times aqui no Brasil, quando aqui esteve no comando do Flamengo. Falsas narrativas, narrativas que distorcem a realidade, vêm surgindo aqui e acolá, na mídia, nas redes sociais. E eu quero falar um pouquinho sobre isso nesse vídeo que tem o patrocínio da GoCase. A GoCase é a nova parceira aqui do canal do youtube.com/MauroCésar. E você pode adquirir capinhas para celulares, como essas aqui que eu recebi, evidentemente, capinhas do Flamengo, já que, como você sabe, eu sou torcedor rubro-negro, mas você encontra de vários outros clubes que são esses que você está vendo passando aí embaixo na tela. São capinhas personalizadas que você pode ter, inclusive, com o seu nome, tá? Essas capinhas têm 1 ano de garantia, são licenciadas pelos clubes, evidentemente, e elas entram numa promoção muito legal. Você compra duas e leva quatro. Use o cupom Mauro César ou esse QR Code que está aí na tela e conheça, tá? Ao acessar o link que está aqui na descrição do vídeo, também os demais produtos licenciados da GoCase dos clubes, ó, como essa mala aqui, essa bolsa de viagem também que eu recebi aqui do Flamengo com o meu nome. Você pode adquirir também mochilas, lancheiras e outros produtos da GoCase. Então acesse o link que está na descrição do vídeo, utilize o cupom Mauro César e aproveite. É um presente bem legal, inclusive, né? Você pode presentear um amigo, um parente, alguém da família, da sua casa, sua mulher, namorada, namorado, filho, enfim, com uma capinha personalizada, tá? Com o escudo do time. E são uma infinidade de modelos de celulares de diferentes marcas, da Samsung, da Apple, né? iPhone, Motorola, Xiaomi, enfim, você tem aí muitas opções. Acesse o link, use o cupom e aproveite aí essa promoção. Comprando duas, leva quatro, nada mal. Então, primeiro ponto. É inegável que o Dorival Júnior fez um bom trabalho no Flamengo. Mas o trabalho, ele na reta final, ele foi se desmanchando. E por que isso? Porque o modelo de jogo que ele adotou em caráter emergencial, quando ele encontrou aquele formato com um losango, Thiago Maia, primeiro homem, segundo homem à direita ali, Everton Ribeiro, à esquerda, também um segundo homem, digamos assim, os dois que dividiam essa função, o João Gomes. E à frente, na ponta ali, na cabeça do losango, o Arrascaeta. E na frente, Gabigol e Pedro, já que o Bruno Henrique se machucara, Pedro foi efetivado como titular. Essa formação funcionou durante um período com algumas exibições marcantes, contra o Corinthians e São Paulo, por exemplo, contra o Vélez na Argentina, enfim, para citar dois grandes momentos do time de Dorival Júnior. Mas depois o time foi caindo de rendimento. Por quê? O modelo já estava desgastado, as coisas já não funcionavam tão bem, o desgaste de muitos jogos, isso até mostra o quão importante é o revezamento. Everton Ribeiro não jogou contra o Volta Redonda, jogou o Vidal, isso tem que acontecer mais até, independentemente de o Vitor Pereira hoje tentar montar as da equipe. Já não rendia tanto a equipe. E aí aparece muito o João Gomes corrigindo erros, recuperando bolas, mas não é possível você imaginar que só pela presença de um jogador com essa característica tudo vai correr bem, não. Tanto que não corria bem na reta final. As atuações foram mais fracas. Contra o São Paulo do Morumbi na Copa do Brasil, o Flamengo venceu na individualidade. O São Paulo jogou melhor que o Flamengo. Falamos disso à época. Contra o Corinthians na final da Copa do Brasil, o Flamengo estava desfalcado, é verdade, muito desfalcado. Mas a queda era evidente também em jogos anteriores, quando o time não conseguiu ser tão impositivo. Dominou o Corinthians, por exemplo, no jogo de ida, mas não conseguiu vencer na Copa do Brasil, porque não foi uma atuação tão boa como aquela em Itaquera também, no jogo de ida na Copa Libertadores. Então houve uma queda contra o Atlético Paranaense na final também da Libertadores, o time com homem a mais de metade do jogo não soube se impor. E os outros jogos na reta final foram desastrosos. Então, seja, aquele modelo se desfez. Então, assim, o Dorival, ele merece os elogios pelo que fez. Ele é um cara muito bacana, um técnico muito sério. Acho que ele merece todos os elogios. Mas é inegável que houve uma queda. Não estou nem discutindo aqui a sua demissão ou não. Mas começa a surgir aí uma ideia, em alguns momentos eu vejo, percebo por aí narrativas que não traduzem a realidade. E elas chegaram a um ponto que as pessoas chegam a colocar para tentar justificar as más atuações em finais do Flamengo, mesmo com títulos em 2022, vão para a Copa Libertadores de 2019. Não é verdade que o Flamengo jogou mal contra o River Plate. Não é verdade. Eu desafio qualquer um a assistir a partida e me mostrar por que o Flamengo jogou mal. E eu vou dizer o que aconteceu naquele jogo que eu vi no estádio, assisti no estádio e já revi outras vezes. Primeiro, é bom frisar, o River Plate de Galhardo atingiu seu auge em 2018, quando ganhou do Boca na final da Libertadores, lá em Madrid, e em 2019 na final com o Flamengo. Foi o melhor River Plate de Galhardo.
melhor do que o de 2015. Tanto que tinha jogadores do plural que participaram daquela equipe que foram campeões do mundo com a Argentina agora no Catar no final do ano passado. Então era um time muito forte e foi um jogo de padrão europeu aquele de Lima. Duas equipes excelentes, jogo muito tático, de muita marcação, mas o River no primeiro tempo ele esgarçou o Flamengo, porque marcou muito forte, o Flamengo não conseguia fazer seu jogo. O Flamengo tinha mais a bola, mas não conseguia jogar. Abriu o placar, né, numa jogada pela direita, uma falha ali dupla do Arão, do Gerson, ali o deixa que eu deixo, né, o gol do Borré. E conseguiu neutralizar o Flamengo, não correu grandes riscos no primeiro tempo, marcando muito. Mas essa marcação forte, ela gera um desgaste. No segundo tempo, o River não consegue manter a mesma intensidade na marcação. E o Flamengo, pouco a pouco, vai ganhando corpo e vai criando situações. Armani fez defesas importantes, o Flamengo teve chances de empatar, o Flamengo dominou o segundo tempo. Foi o primeiro tempo do River, segundo do Flamengo, num jogo muito equilibrado, que eu já falei outras vezes, se terminasse empatado, seria justíssimo. O Flamengo ganhou numa situação circunstancial, numa falha, como perderia em 2021, também numa falha individual para o Palmeiras na final. Mas o empate ali, uma prorrogação, seria absolutamente normal, mas foi um grande jogo. Qualquer um dos dois que fosse campeão seria algo merecido, porque protagonizaram uma grande partida, mas o Flamengo não jogou mal, e o Flamengo não jogou contra esse Corinthians do Vitor Pereira do ano passado, contra o Atlético do Felipão, ou contra essas equipes aqui do Brasil, ou mesmo da América do Sul, que vieram depois. O Flamengo jogou contra o River do Galhardo no auge, era um time muito forte, gente. Então desmereceu, diminuiu o feito daquele Flamengo, aquela atuação no segundo tempo, aquela reação, não só pelos gols do fim, que foi algo épico, mas pela maneira como o time reagiu. Lembre que ao final do jogo, o Flamengo não estava chuveirando bola na área, como fazem a maioria dos times, faz a maioria dos times quando está no sufoco. O Flamengo constrói a jogada do segundo gol, numa bola roubada pelo Arrascaeta, junto com o Diego, tomando a bola do Prato e construindo a jogada com o Bruno Henrique, Arrascaeta e o gol do Gabriel. E depois o segundo gol, quando o Diego tenta um lançamento que acaba não saindo ideal, e aí o Pinola cabeceia buscando o Martínez quarta, esse se desloca equivocadamente para o centro ali da área, e a bola passa por ele, o Gabriel faz o segundo gol, o Flamengo vira o jogo e é campeão da Libertadores. Mas o Diego Ribas não toca para o lado para fazer o tempo passar, para ir para a prorrogação, não, ele levanta a bola na área, ele faz o lançamento, a intenção era colocar o Gabigol em condições de marcar, porque aquele time atacava, agredia sempre. E o River também, um time que jogava, competia e buscava vitória. Não por acaso, nós vimos o River depois, em 2020, contra o Palmeiras, fazer uma partida desastrosa no campo do Independente, estava reformando seu estádio na época, jogava no campo de uma outra equipe argentina, tomar 3-0 no contra-ataque do Palmeiras, numa exibição excelente do Palmeiras do Abel Ferreira, do ponto de vista estratégico, naquela proposta de jogo, e ele quase vira o jogo no Allianz Parque, quase vira. Teve VAR no meio, gol anulado, pênaltis que voltaram atrás e tudo, não estou nem discutindo se acertou ou errou, tá, gente? Mas passou muito perto e o River jogou aquele jogo, jogou aquela partida, metade do segundo tempo com um homem a menos e dominou o Palmeiras. Era um timaço do River, que ainda tinha um pouco desse time depois, nesse período aí, quando jogou e foi eliminado pelo Palmeiras na temporada 2020. Foi contra esse adversário, foi um grande jogo. Não é verdade que o Flamengo jogou mal. Essa versão se repete para que vire verdade, e boba quem acredita. Eu desafio qualquer um, assista a partida, me mostre por quê, em detalhes, por que o Flamengo jogou mal. E tem que considerar o nível do adversário. Foi o melhor jogo de times sul-americanos nos últimos muitos anos. Uma grande final, não só pelo desfecho espetacular, mas também pela forma como as equipes se enfrentaram, o duelo tático, a qualidade dos treinadores e dos atletas em campo. Desmerecer aquela atuação do River do Flamengo é um crime contra o futebol. E na tentativa de tentar comparar Dorival, que é um cara muito bacana e tudo, até uma pessoa muito mais agradável, talvez, do que o Jorge Jesus e tudo mais, que é um cara de um temperamento forte e tudo, mas um melhor técnico que passou pelo Brasil disparado nos últimos tempos, né, é uma maldade. É uma maldade e é uma distorção da realidade. Eu queria deixar aqui bem clara essa minha opinião, porque realmente é muita disfarçatez, tá? E é coisa de quem, no fundo, não gosta de futebol. Não é possível. Gosta dos amigos, gosta, sei lá do que, de fazer média ou coisa parecida. Bem, a GoCase patrocina esse vídeo e você pode adquirir carpinhas do Flamengo, de vários outros times do futebol do Brasil, tá? Como essas aqui, personalizadas, com seu nome, se você quiser, tá? Em breve eu vou mostrar aqui capinhas também de outros times. O pessoal tá mandando, eu vou mostrar aqui em vídeos futuros outras capinhas da GoCase também, com o símbolo, o escudo, a marca, as cores desses outros clubes do futebol brasileiro. Acesse o link, pague duas, leve quatro. Pague duas, leve quatro, tá? Use aí o QR Code, link na descrição do vídeo, e não esqueça dos outros links que estão na descrição do vídeo para o canal de cortes, clube de membros, curso online de jornalismo esportivo, use 360 com produtos do canal e blog do Mauro César no UOL Esporte. Então é isso. Valeu e saudações.